Fala aí pessoal, bem-vindos ao canal Bruno nesse áudio. hoje mais um vídeo e hoje para quem aí recebeu o cartão do Banco Bari e tá com dificuldade para desbloquear o cartão, acabou de receber o cartão aí. Vamos lá, eu vou fazer o passo a passo aqui de como fazer o desbloqueio do cartão do Banco Bari. Não tem nenhum segredo, você vai acessar a sua conta aí no Banco Bari. Você vai abrir aí o app do Banco Bari. Eu vou abrir o meu aqui. Vou fazer o login. Eu estou no celular. Ok. Está aqui a página inicial da conta do Banco Bari. Aí, aqui embaixo, ó, no canto direito, tem a opção Cartões. Você clica aqui em Cartões. Aí vai aparecer o cartão aqui. Aí tem aqui, ó, Configurações. Aí eu vou clicar aqui nessa rodinha dentada nessa engrenagem clico aqui e aí vai aparecer aqui o nome tal validade tu confere aí e seleciona essa opção aqui ó ativar cartão aí para ativar seu cartão é muito simples basta nos informar os quatro últimos dígitos do seu cartão Aí você confere aí os quatro últimos dígitos, você pega seu cartão aí e vai digitá-los aqui. Aí eu digitei aqui os quatro últimos dígitos que se encontra no verso do meu cartão físico, vou selecionar continuar. E agora, digite a sua senha. Você criou essa senha aí, ela é de quatro dígitos. Aí tô digita a senha e seleciona continuar digite sua senha de transação que contém quatro dígitos e confirmar é a mesma senha do cartão que você acabou de digitar e ok cartão ativado com sucesso e é só fazer isso aí seu cartão já está ativo e pronto para ser usado tanto em suas compras físicas quanto online então, o cartão foi desbloqueado com sucesso. Ok, continuar? E pronto, é só você fazer isso que você desbloqueia aí o cartão do Banco Bari sem dificuldade. Qualquer dúvida, pode deixar um comentário aí que eu estarei respondendo. Eu espero que o vídeo tenha ajudado. Se ajudou, deixe um gostei, isso é muito importante e ajuda muito o canal a trazer novos conteúdos. Então é isso, um grande abraço e até a próxima. Fui.